E aí, amantes da ciência, bem-vindos ao M42Cast. O M42Cast é um projeto que tem o objetivo de divulgar e popularizar a ciência de maneira acessível, onde que cada sexta, às 20 horas, nós teremos um convidado que vai falar sobre um determinado tema da ciência, seja ela da astronomia, da química, da física, da biologia. Através das plataformas do YouTube, do Facebook, do Instagram e do Twitch, estaremos ali das 8 até as 9h30 falando sobre a vida, o universo e tudo mais. O projeto tem o objetivo de levar a ciência para um novo público, para mostrar para as pessoas que a ciência está presente no nosso dia a dia. Então conto com vocês, espero você sexta-feira às 8 horas no canal do M42 Cast. Até a próxima!